Lembrando que hoje, logo após a quadrilha, tem show com o Santanas e a fogueira tá acesa. Viva São João! E a fogueira tá acesa, São João de Viçosa. Ei, coisa bonita, hein? A fogueira tá acesa, daqui a pouco a nossa quadrilha vem, hein? Daqui a pouquinho a quadrilha vem. A quadrilha vem para passar da igreja para o ginásio. Vou achar ele lá no Vai.